Gente, tudo bem? Eu sou o Abílio, JR Assistência Técnica. Vou trazer mais uma dica muito importante aqui para quem é técnico, para dona de casa, tá? Você que quer olhar, fazer o teste da sua máquina, você mesmo, essa dica é muito importante. A gente consegue fazer o teste na máquina sem desmontar ela, tá? A gente tem uma prévia de uma ideia do que pode ser, igual eu já falei. A gente não consegue ter certeza absoluta, a menos que vá lá, que substitua a peça, que vá lá com aparelhos específicos para medir, mas a gente faz uma ideia sobre isso. O que é o autoteste? Consiste em um comando que você faz quando põe a máquina na tomada ali, com o Brastemp a maioria tem, tá? O autoteste na própria máquina. Do Electrolux não, do Electrolux tem o monitor autoteste, que eu vou trazer um vídeo aqui posteriormente falando sobre isso. O monitor é muito bacana, ajuda a gente muito também. E nas contas Brastemp o autoteste é ali no próprio painel ali, tá? Então o que consiste esse autoteste? A gente faz ali um comando específico em sequência para poder trazer o teste da máquina em etapas, tá? Vai testar primeiro a válvula de sabão, vai testar a válvula de amaciante, vai testar a agitação, né? Vai testar a centrifugação, automaticamente a centrifugação vai testar eletrobomba, atuador. A gente vai ver os funcionamentos, os rolamentos ali girando, a gente vai ver o funcionamento da máquina, o motor, né, na própria agitação para um lado e para o outro. A gente já está testando o motor, ver se ele não está com problema. Na centrifugação para um lado só, a gente testa, ver se o motor também não está com problema. Tá? Na própria agitação ali, se o motor jogou para os dois lados, automaticamente na centrifugação não é ele, tá? A gente já descarta já. Não acontece de a máquina bater normalmente para os dois lados e na centrifugação não centrifugar e ser o motor, tá? Não acontece. Se na agitação ali ela bateu para os dois lados, a gente sabe que tanto a bobina de um lado quanto do outro ela tá boa. Então não precisa preocupar, né? A gente já descarta o motor, mas na centrifugação e o peso ali do cesto também ali pode ser que influencie em questão de teste e vai influenciar um pouco na força do motor, tá? Então é bom fazer o teste completo. O autoteste consiste nisso, tá? A gente vai para o autoteste agora fazer isso. Mas antes, gente, inscreve no canal, dá o like, o joinha, tá? É muito importante para mim, eu preciso de 1000 inscritos para poder monetizar meu canal. Então vamos lá, e aí? Posicionei aqui a câmera numa posição mais fácil para a gente poder ter acesso aqui a todo o painel, quase todo, né? O painel da lavadora, tá? Esse autoteste consiste em que? Primeiro passo, tira a máquina da tomada, deixa um tempinho fora, para que essa placa dela se reinicie, tá? A placa reiniciou, tudo bem, a gente vai colocar o aparelho na tomada, energizar ele normalmente, tá bom? Ó, energizei o aparelho. A gente vai girar aqui o botão para a esquerda, uma vez, tá? 1, 2, 3 vezes para a direita, uma para a esquerda, uma para a direita e 1, 2, 3 para a esquerda. Beleza. Ela vai acender aqui, deixa eu ver se eu consigo mostrar melhor aqui, tá? Como que eu certifiquei que a máquina aceitou o autoteste? Ela vai acender a opção molho, tá? Ela acendeu a opção molho, ela automaticamente já aceitou o autoteste. Como que eu vou iniciar? Eu vou apertar o botão iniciar desligar, uma vez, tá? Gente, deu para ouvir? Ela já iniciou o teste da válvula 1. Lógico que se tivesse água, estaria caindo água aqui, tá? Não tem água, estou falando teste de máquina sem água. É um teste 100%? Não, porque o corpo da válvula, ele pode estar entupido, pode estar travado e não está caindo água, mas é um teste para ter uma ideia, tá? Aí está testando a válvula 1, caiu a água, vamos para a válvula 2, a gente vai girar a chave seletora, ó. Girei a chave seletora, automaticamente a válvula 2 entrou em ação, ó. Só que o barulho dela tá menor, que a válvula 2 é a válvula do amaciante, tá? Ela teria que jogar água aqui, ó, no amaciante. Beleza, ó? Aqui o amaciante, ela vai jogar água aqui. Então ela trabalha menos, ela trabalha muito menos que a válvula do sabão, então o barulho dela tá muito menor, tá? A bobina do sabão trabalha mais, beleza? A gente vai girar novamente aqui agora, testamos já as duas válvulas, beleza? As duas válvulas, testamos. A gente vai girar aqui agora. A gente vai testar a parte de agitação, ó. Agitação, tá vendo? Sem água, sem nada, a máquina tá fazendo o processo normalmente, igual eu falei. É uma prévia de teste para algum problema, tá? Testou a parte de agitação,
automaticamente a gente vai girar aqui, ó, o botão mais uma vez. A gente vai entrar na função centrifugação. O que eu estou testando na centrifugação aqui? A gente vai observar se a máquina tiver água, se sair água na mangueira, tá? A mangueira está até um pouquinho suja aqui, ó. Essa máquina eu busquei hoje na cliente. Se sair água aqui, a máquina tá boa. A eletrobomba tá boa, se sair água aqui, tá? A máquina já começou a centrifugar, ó. Vou parar o teste aqui para eu poder falar, tá? Girei aqui e parou outro teste automaticamente. O que eu vou falar aqui, gente? Igual eu estava falando antes. Se sair água na mangueira, a eletrobomba tá boa. A máquina centrifugou, girou o cesto junto com o agitador. Tem que observar isso, porque se girar o cesto e o agitador ficar parado, ela está com problema de atuação. Girou o agitador juntamente com o cesto, os dois juntos, a gente já testou que o atuador tá bom. Automaticamente o compressor também tá bom, que ela girou aqui, tá? Só que vocês repararam como que o cesto tá trepidando dessa máquina aqui? Vocês repararam o cantinho, como que deu para ver que tá trepidando? Então, gente, eu já consegui observar dois defeitos nessa máquina aqui. Não sei se vocês conseguiram observar comigo. O primeiro deles é às vezes o cliente entra em contato com a gente e fala assim, olha, a minha máquina tá sambando o cesto, né? O cliente fala muito assim, sambando o cesto. Se quiser voltar o vídeo, igual eu falei anteriormente, aí para poder perceber isso melhor, pode perceber que o cesto ali no anel ali de acabamento ali, o cesto fica vibrando, né? Tá vibrando com a máquina vazia. Quer dizer o quê? As varetas de sustentação, elas estão ruins. Tem uma mola embaixo lá, tem que ser substituída. A vareta completa, tá? Não só a mola lá embaixo. Outro defeito interessante dessa máquina, que a gente pôde observar, a questão do barulho. A máquina está fazendo muito barulho ao centrifugar. O normal dela não é isso. Olha que ela está vazia. Se a máquina tivesse com roupa, ela faria um barulho muito maior. Por que isso, né? Muita gente me pergunta, manda muito vídeo para mim a respeito disso, perguntando por que acontece isso. A máquina, ela tem ali um retentor de água que trabalha na mecânica. Depois vou trazer posteriormente explicando melhor sobre isso. Vou fazer um vídeo só sobre mecânica, tá? Explicando tudo muito bem, muito certinho. E esse retentor começa a dar um vazamento de água. Esse vazamento de água, ele cai, ele é tão imperceptível que às vezes a máquina trabalhando ali, ele esquenta e seca essa água. A gente não vê pingar no chão. Mas esse vazamento, ele escorre ali pro rolamento, tá? Deixa eu pegar um rolamento aqui pra gente poder ver melhor, tá? Gente, eu peguei aqui, tá? Não sei se vai dar pra ver aí, ó. Esse é o retentor de água, tá? Com os braços. Sempre a maioria delas é desse, tá? Até 14 quilos aqui costuma ser desse. E esse é o rolamento. O rolamento que gira na hora da centrifugação, tá? Esse rolamento, ele não trabalha na agitação, tá? Ele só trabalha na centrifugação, que a mecânica gira dentro dele. Igual eu falei, eu vou trazer uma aula melhor sobre isso. Essa mecânica, ela trabalha aqui dentro, aqui. Com o decorrer do tempo, ela dá um desgaste na mecânica. Faz entrar água por esse retentor. E esse rolamento é logo abaixo do retentor lá, tá? Na máquina ali abaixo do retentor. Esse rolamento, ele já vem lubrificado de fábrica, tá? Entra água aqui na fresta do rolamento e lava essa graxa. A água é tão pouquinha, né? É quase imperceptível, igual eu falei. Ela é tão pouquinho que lava essa graxa. A partir disso, o rolamento começa a trabalhar sem graxa e começa a fazer esse barulho. Exatamente esse barulho aqui que está acontecendo agora. Então, gente, esse foi mais um vídeo, tá? Espero que tenham gostado. Dá o like, compartilha pra galera. Inscreve no canal, gente. Eu preciso de 1000 inscritos, tá? Para mim conseguir monetizar meu canal. Se puder me dar essa ajuda, essa força, eu agradeço muito. Eu vou trazer bastante conteúdo, tá? Que agregue tanto para o técnico como para a dona de casa. Conteúdo simples, bem explicado, para que possa ser muito bem entendido, tá? Que o cliente tem que ter acesso à informação, o cliente tem que entender, o cliente tem que saber o que está acontecendo com o aparelho dele, o cliente tem que entender sobre o reparo que vai ser feito. É interessante o cliente estar ciente, porque às vezes acontece da gente fazer um reparo, depois dá defeito em outra coisa, o cliente às vezes vai ficar preocupado do que foi feito, o que foi trocado. Então é bom deixar o cliente a par da situação.
Eu sempre falei isso e apoio essa ideia do cliente bem informado, né? Aconteceu algumas vezes aqui, eu faço serviço, né, perto do cliente, troco a peça, o cliente confere e depois acontece de parar de centrifugar novamente, que a reclamação anterior era essa. Só que a máquina ela precisa de 8 componentes funcionando normalmente para a máquina centrifugar, 8. Então são 8 chances de dar o mesmo problema que é parar de centrifugar, tá? Desde a placa, chicote, eletrobomba, atuador, mecânica, rolamento, entre outros, tá? Não vou lembrar tudo aqui agora de cabeça, mas entre outros. Depois eu anoto e falo aí, eu não vou conseguir lembrar. Então são 8 componentes que a máquina precisa para ela poder trabalhar, para ela poder funcionar. Eu estou falando somente da centrifugação, né? Eles trabalham em conjunto ali para poder fazer funcionar. Então é bom o cliente estar sabendo, é bom estar bem esclarecido, tá? Sobre a situação com o cliente. E, gente, é isso. Espero que tenham gostado, tá? Igual eu falei, não esquece de se inscrever no canal. E valeu!